Vamos falar sobre, sem dúvida nenhuma, eu tenho que falar sobre as manifestações desse domingo, porque são muito lindas. É muito bonito ver o povo na rua, né? Eu fico feliz de ver. Talvez eu tenha sido o primeiro defensor, já em 2023, no início de 2023, de que as pessoas voltassem às ruas. E eu acho que o Bolsonaro demorou muito para embarcar nisso, embarcou a contragosto, só quando estava realmente morrendo de medo de ser preso. E isso teve um efeito fantástico. Eu não me importo que as pessoas entrem, façam as coisas certas tardiamente, é melhor antes tarde do que nunca. E muita gente que era contra a manifestação agora já está vendo que manifestação é o caminho fundamental e a gente precisa de mais manifestações por todo o Brasil. E aí a pergunta é, será que flopou a manifestação? Eu vou deixar os seus olhos decidirem se a manifestação flopou ou se não flopou. Não sei em que planeta, talvez no Xandaquistão ou na Felipe Netolândia, né, isso seja uma flopada. Claro que não foi tão grande quanto 7 de setembro, mas nós temos que levar uma coisa em consideração importante. Eu não sei se é a melhor ideia, refletindo aqui sobre datas, né, você fazer isso num feriadão, no fim de verão no Rio de Janeiro. Eu digo isso como carioca. Carioca gosta de ir à praia. Então, e viajar. Muita gente viajando, muita gente indo para a praia, etc, etc, que não foi lá, não colocou isso como prioridade, mas dizer que essa multidão aqui flopou, pô, isso é brincadeira, isso é falta de vergonha na cara, entendeu? Felipe, só para você entender, flopar é isso aqui, cara, flopar é isso aqui é que é flopar, tá? Essa é a manifestação do teu presidente, que você faz parte do governo dele, né? Essa é a manifestação aqui, ó, essa aqui é a manifestação do teu presidente, da turma dele, em março, agora, mês passado. Então, é isso aqui que vocês conseguem. Ah, acabou o dinheiro do não sei o quê. Que dinheiro, meu filho? Quem é o patriota que foi por causa de dinheiro em manifestação? Pelo contrário, as pessoas pagam para ir à manifestação. Agora, olha a diferença disso aqui para isso aqui. É brincadeira. Você está em outro planeta. Isso é tratar as pessoas como idiotas. Né? É claro, eu vou dizer assim, isso aqui é uma demonstração inequívoca de força política. Você fazer um troço desse no meio de um feriado no Rio de Janeiro. Alguém imagina, fraqueza. É claro que isso faz parte do jogo da esquerda. Ninguém aqui acha que não faz parte do jogo da esquerda. Né? Mas essa manifestação, isso aqui, as pessoas estão vendo isso. Teve repercussão internacional, a própria Reuters publicou a respeito disso. Claro, o jogo da esquerda vai ser dizer que tinha 30 mil pessoas, não sei o que. Já falamos exaustivamente sobre isso quando teve a manifestação da Paulista e como essas contas são feitas de forma fajuta. Eu mostrei matematicamente como essas contas são feitas de forma fajuta. O importante nessa história é você manter a pressão e mostrar a continuidade do engajamento popular. Em 2015, nós tivemos um engajamento popular constante, que começou ali depois da eleição da Dilma, até que depois de muitas manifestações a gente conseguiu o que a gente precisava. Não pensem que as manifestações não são ouvidas, elas contribuem para aquilo que a gente vem mostrando aqui. A pressão internacional, ela é um lado dessa história, é o lado onde eu posso contribuir, mas a pressão nacional, ela é fundamental. E vejam os engajamentos, vejam a audiência gigantesca que nós temos tido aqui no programa, que nós temos tido em todos os outros lugares. Nego bloqueia, já outro canal já começa a ter centenas de milhares de inscritos. Isso é o trabalho do povo. Né? E claro que você tem os expoentes, né? Eu gostei muito do discurso em inglês do Gustavo Gaia, por exemplo, ponto alto da manifestação, bacana ele ter feito esse discurso em inglês, e a gente republicou aqui nos Estados Unidos, e muita gente gostou. Você tem, o próprio Jim Pfaff, do Conservative Caucus, publicou o discurso do Gustavo Gaia. Isso vai ajudando a quebrar a bolha, né? a chegar a informação no exterior. O Silas Malafaia, obviamente, foi, de novo, o ponto alto. O Nicolas também foi bem, mas o Silas botou para quebrar. Né? Aliás, vocês aqui no chat digam se vocês gostaram do discurso do Silas, principalmente a parte que ele
em que ele coloca a Globo e a imprensa como em conluio, como corresponsáveis pela ditadura que existe no Brasil, né? Agora, eu tenho que fazer um apelo público aos bolsonaristas, aos chamados bolsonaristas. Quando eu digo bolsonarista aqui, eu falo principalmente políticos e aliados do entorno do Bolsonaro. Nicolas, os deputados, o próprio Bolsonaro. Pelo amor de Deus, gente, parem de usar a imagem do Elon Musk junto com a imagem do Bolsonaro. Eu digo isso que, primeiro, que isso não retrata a realidade. O Elon Musk não é um aliado do Bolsonaro. Ele não está com o Bolsonaro. O Elon Musk não fez nenhum apelo a Bolsonaro, nenhum apelo para as eleições de Bolsonaro, nada disso. O que ele falou é que a liberdade de expressão está em risco no Brasil. De uma forma que está mais do que qualquer outro país. Eu falei que isso é um problema internacional, mas o Brasil é o pior do mundo dos países chamados democráticos, né? Porque tem os países que já são ditaduras descancaradas e o Brasil está numa situação parecida. Às vezes até pior do que certas ditaduras descancaradas, como é o caso da Venezuela. E essa é a disputa. Não tem nada a ver com Bolsonaro ou não Bolsonaro. Agora, o segundo motivo é porque, pô, vocês me desculpem, isso é uma burrice tremenda. Deixa o Elon Musk onde ele está. Então a imprensa, a esquerda, passam tempos e tempos e tempos tentando fazer um discurso dizendo que há uma união da extrema-direita. Vocês viram o discurso do Barroso? Que há uma união da extrema-direita da qual o Elon Musk faz parte. E aí vocês botam cartaz de Bolsonaro e Elon Musk verdinho, unidos. Que porra é essa? Vocês estão fazendo o trabalho da Gleisi Hoffmann? Não, literalmente. Literalmente o trabalho da Gleisi Hoffmann. Vejam o tweet da Gleisi. Se aproveitando o que vocês fizeram. Tá aqui. Se alguém tinha alguma dúvida, o ato de Copacabana escancarou o alinhamento total do bolsonarismo com o dono do X contra a democracia no Brasil. Porra, seus burros. Meu Deus do céu. O bilionário Musk é o novo ídolo dessa gente que praticou ou quer voltar a praticar a tortura com o apoio do X e de uma rede fascista internacional. Bolsonaro insufla ataques. Covarde como sempre, terceirizou para o Malafaia. A liberdade de expressão que eles querem é para seguir mentindo e separando, solapando as instituições democráticas, só não ver quem quer, a hora da justiça chegando. Vocês fazem, vocês constroem, né? O César Maia tinha um termo, não sei se o César Maia por onde ele anda, mas ele tinha um termo que ficou muito famoso na década de 90 no Rio de Janeiro, que era o factoide. E o factoide era, que o César Maia popularizou, é quando você dá, oide é formato, né? Forma. Né? E factoide é quando você dá forma ao fato, é quando você dá uma imagem ao fato. Isso é fundamental na construção de narrativa. Então, quando vocês pegam uma imagem do Elon Musk e botam no cartaz com o Bolsonaro, eu não entendo. Vocês estão fazendo o trabalho da Gleisi. Talvez o cálculo político dessa galera que faz isso seja tão de curto prazo que eles pensem que estão aí se associando ao Elon Musk, mostrando um fortalecimento. Talvez até tenha alguma base nisso. Mas imediatamente enfraquecem a causa da liberdade de expressão. E eu já disse aqui, eu falo isso até para mim mesmo, porque eu já disse e vou repetir para todo mundo ouvir, para ninguém aqui ficar decepcionado comigo no futuro. Eu não tenho compromisso com político nenhum. Eu tenho uma agenda para o Brasil nesse momento, que é o restabelecimento da liberdade de expressão. Eu quero o bem do presidente Bolsonaro, etc, etc, mas a minha prioridade não é a volta do Bolsonaro ao governo. A minha prioridade é o restabelecimento da liberdade de expressão. Com isso, a gente pode voltar a discutir os problemas do sistema eleitoral brasileiro. Com isso, a gente pode voltar a criticar os oficiais públicos, funcionários públicos que fazem um péssimo trabalho, inclusive os do judiciário. Com isso, quem sabe a sociedade entra numa discussão e tem uma eleição legítima. E se eleger Bolsonaro, que elegeu Bolsonaro. Se eleger o PT, que venha o juízo de Deus sobre o país que toma essa decisão. Bolsonarização do tema liberdade de expressão só atrapalha. E aí vocês, da audiência, vocês têm que entender a diferença entre o interesse eleitoral dos políticos e o interesse da nação. Como eu não tenho interesse eleitoral político, vocês façam o juízo se o que eu estou falando tem cabimento ou não tem cabimento. De um lado a gente tem Elon Musk, Schellenberger, Glenn Greenwald, até o pessoal do MBL, não que o pessoal do MBL importe, mas é mais como um sintoma. E a gente vai bolsonarizar a situação? Que estupidez é essa? Deixa o Musk, deixa as pessoas batendo do lado da liberdade de expressão e os políticos bolsonaristas, eles que fazem o deles, ué.
Eles que têm que se eleger. É, o próprio Bolsonaro tem direito de se defender das injustiças que ele vem sofrendo. Agora, falar, não levem cartazes, o que é uma burrice em si só, né? Porque sobre o que é essa manifestação? E aí, você que fala para não levar cartaz, você leva um cartaz com Elon Musk e o Bolsonaro juntos de verde e amarelo. Puta merda! O que eu faço com uma coisa dessa? Né? A gente não tá nessa merda de dar gosto à toa. É muito erro, é muito erro, é muita falta de visão de como que as opiniões públicas se organizam. Até o fato de que a gente tinha que ter manifestação foi tão contestado para a gente chegar a esse ponto. Se tem uma coisa que o Bolsonaro faz melhor do que ninguém, e não é só o Bolsonaro não, tá? É essa direita populista, isso aconteceu em Portugal, isso acontece nos Estados Unidos com o Trump e tal, é a união de todas as cores do arco-íris da esquerda contra essa direita nacional populista, simbolizada pelo Bolsonaro. Só que não é essa a nossa briga. Né? Não vai ser com esta turma que a gente vai conseguir restabelecer a liberdade de expressão no Brasil. O que, que a gente quer? A gente quer as pessoas que estão ali, não gostam do Bolsonaro, não gostam, não tem problema, elas estão dentro do Estado e não gostam do Bolsonaro, mas talvez não gostem do Alexandre. E o Bolsonaro tá um pouco mais, tá um pouco menos, não tá mais no governo. Então talvez Globo, a Folha, comecem a ficar constrangidos contra o Alexandre. E percebam que o Brasil ultrapassou todos os limites. E não vai ser dessa forma que a gente vai conseguir. Mas, para mim, o mais importante dessa manifestação não foi a manifestação em si, mas sim a reportagem do Fantástico a respeito da manifestação. E aí eu vou fazer um pedido aqui a vocês, que vocês... Uma atenção aqui. Vocês coloquem os seus trajes anti-radiação, tá? Aqueles que o pessoal usa para entrar em áreas de contaminação e tal, porque eu vou tomar a liberdade de colocar aqui um pouco mais de 30 segundos de uma reportagem do Fantástico para vocês assistirem. Eu vou colocar porque muitos de vocês não assistiram, porque eu espero que nenhum de vocês assista Fantástico a essa altura do campeonato. E a gente vai falar, inclusive, sobre a Rede Globo em seguida. Mas uma reportagem aqui de 40 segundos do Fantástico equivale a mais ou menos uma exposição de 30, 40 segundos ao reator de Chernobyl. Então, se você ficar muito tempo exposto, é cancerígeno. Mas aqui rapidinho pela tela, bota o celular um pouco mais distante, porque é tudo por uma boa causa. Assistam esta curta reportagem do Fantástico. Tá com áudio? Houve discursos da ex-primeira-dama, Michele Bolsonaro, e do pastor Silas Malafaia. O encerramento com o Jair Bolsonaro. Ele voltou a pedir anistia aos presos de 8 de janeiro do ano passado e elogiou o empresário sul-africano Elon Musk, dono da rede social X, antigo Twitter. Elon Musk teve usado o X para criticar decisões do ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre Moraes. O ato terminou como justiça. Em primeiro lugar, mostraram manifestação, mostraram a imagem aérea, mostraram até mostraram um evento cheio. Eu peço a vocês que não tirem ainda o traje radioativo e tal, porque daqui a pouco eu vou abrir uma reportagem da Folha de São Paulo. Mas o que vocês devem reparar nessa reportagem do Fantástico é que ela foi totalmente objetiva. Ela mostrou a manifestação com imagem aérea, não chamou de bolsonaristas, golpistas, etc., apoiadores do presidente Bolsonaro. Não chamou os caras de golpista, não chamou atos golpistas, não disse que era um ataque às instituições, atos antidemocráticos. Ela até disse, deu a versão dos organizadores, que foi um ato pacífico pela liberdade e pela democracia. Não usaram as estimativas ridículas da USP, que, como eu disse aqui, já desmascarei em outros programas. Não tem, reparem, não tem uma opinião nessa reportagem. E é importante criar essa distinção. Porque dentro do jornalismo, você tem duas grandes formas de você fazer jornalismo. Você tem o jornalismo objetivo e o jornalismo opinativo. O jornalismo objetivo, ele é factual, ele é imparcial, ele conta, ele se atém aos fatos,
ele tem um distanciamento da notícia. Então ele diz o que aconteceu. Olha, caiu um prédio em São Paulo. Esse é o jornalismo opinativo. Quando você começa já a enfiar especialistas, aí você já começa a entrar um pouco na área do jornalismo opinativo. Isso era muito claro nos jornais antigamente, porque você tinha as notícias e você tinha as colunas e os editoriais. As colunas e os editoriais eram de opinião. E as reportagens eram de objeto, factuais, para você saber o que está acontecendo e você ter o contexto. Então, o jornalismo que eu faço é o jornalismo opinativo. Então, eu até relato os fatos, mas eu estou aqui para dar opinião. A diferença é que quando você começa a embutir a opinião como se ela fosse fato na reportagem, esse é que é o problema. Essa é que era a minha briga na Jovem Pan, etc, etc. Isso deveria ser básico. Eu ensino isso também no meu curso Fim da América, mas isso, e no curso A Morte do Jornalismo, mas isso deveria ser básico. E o que foi mais legal aqui foi que a internet pirou. A internet pirou com o fato de que o Fantástico fez uma reportagem objetiva. Porque ninguém lembrava mais como era uma reportagem objetiva do Fantástico. Ninguém fala, pessoas falam, quando foi? Caramba! Uma reportagem objetiva do Fantástico. Porque até reportagem sobre, sei lá, tênis, tem que ter a mensagem, tem que ter opinião, tem que ter lacração, tem que ter a visão progressista. E é claro que isso foi engraçado, porque aconteceu depois de uma troca no Twitter, onde sugeriram que o Elon Musk comprasse a Rede Globo, e ele perguntou quanto custaria. Quanto é que custaria aí comprar a Rede Globo? E o Elon Musk é um provocador, né? E óbvio que a gente deu muita risada com isso durante o final de semana, imaginando o Alan dos Santos ali na bancada do Jornal Nacional, o Joaquim Teixeira fazendo altas horas, né? A Daniela Lima, né? No Brasil 247, transmitindo lá direto da Venezuela. E até me imaginaram na bancada de um jornal da Globo, da vida, alguma coisa assim. Joaquim Teixeira fazendo altas horas. A gente deu muita risada com isso. Mas teve gente, até na imprensa, que levou a sério. Tem gente que entenda a possível compra do Elon Musk à Rede Globo, explicando os problemas jurídicos e tal. E tem gente implorando, de verdade, lá, enchendo o saco do Elon Musk para ele comprar a Globo. E, gente, pelo amor de Deus. Né? Em primeiro lugar, assim, obviamente, a lei brasileira exige, de fato, que os donos de veículos de imprensa sejam sempre controlados por brasileiros, né? Não impede que sejam controlados por não brasileiros. Em segundo lugar, vocês têm que, porra, imagina que eles iam receber uma ordem de censura do STF à torta e à direita. Pô, eu recebia na Jovem Pan, imagina na Globo do Elon Musk. Em terceiro lugar, ia faltar jornalista de direita, né? Que a gente não tem sequer jornalista de direita suficiente para abrir um jornal. Vocês veem, o Paulo Figueiredo, a Cristina Grêmio, o Marco Antônio, não sei o quê. Cara, vocês estão vendo o final da ponta. Eu não acho gente para trabalhar comigo para fazer uma redação. Graças a Deus, a Sueli aí está sempre aí com vocês. Faz um trabalho espetacular me ajudando no site, mas, rapaz, uma dificuldade danada. Na Jovem Pan, a gente não conseguia jornalista de direito. Você imagina para um gigante como a Globo. Né? E você pensa também, aqui entre nós, em 20 minutos, o Lula ia fazer o que o Bolsonaro não fez em 4 anos, ia cancelar a concessão da Globo. Você não tem segurança jurídica nenhuma no Brasil, né? Principalmente se você não for de esquerda. Eu tenho certeza que o Lula ia fazer as coisas, porque se tem uma coisa que a esquerda sabe, é fazer as coisas que a gente diz que vai fazer, né? Mas, mais importante que tudo, seria um péssimo investimento você comprar uma empresa de mídia decrépita que inevitavelmente vai desaparecer. Gente, aqui nos Estados Unidos, o movimento de pull the plug, que eles chamam, que é você pull the cable, que é você tirar a TV a cabo. Eu não tenho mais televisão em casa. Você assiste ainda muita televisão? Tira do jogo de futebol. E, sei lá, mais, principalmente esses eventos esportivos. Você assiste ainda alguma coisa na televisão? Ou é streaming tudo YouTube? Então, esse modelo de negócio da Globo está acabando. Eu não sonho em apresentar um programa de notícias na Globo. Eu sonho com um mundo onde o público nem sequer lembre que existe Globo e que as pessoas assistam a qualquer jornalista que eles apreciam através da internet. Se as pessoas amarem a Daniela Lima, que assistam a Daniela Lima.
Eu duvido, porque eu acho que essas pessoas não têm audiência e engajamento nenhum. E é por isso que eu estou aqui ganhando de novo deles na audiência hoje. Então, o X, ele é um caminho, ou então o caminho para isso acontecer. Conforme as pessoas forem usando VPN para se livrar das restrições, conforme daqui a pouco vem conexão peer-to-peer, e aí nem vai precisar de VPN, blockchain, as tecnologias que vão mudando e evoluindo, e o X cada vez com mais opções, o Rumble, para substituírem as censuras do YouTube, da Meta e das outras redes. Esse é o futuro que a gente quer. Você já se perguntou por que parece cada vez mais difícil encontrar um espaço livre para se expressar sem medo de ser silenciado? Ou talvez você tenha se perguntado por que as plataformas que prometiam nos conectar parecem ser exatamente as que nos separam? Bem-vindo à conversa sobre a COS TV. A COS TV é uma nova plataforma de vídeo e entretenimento pronta para competir com grandes nomes com os quais você já está acostumado, mas com uma diferença. Esta é uma plataforma que realmente valoriza quem cria, quem assiste conteúdos e interage com a plataforma, seja assistindo, curtindo ou comentando nos vídeos onde você ganha dinheiro com as suas interações. Não é plataforma de jogos de azar e nem pedimos investimentos. Os usuários são livres para se expressarem de forma autêntica. O canal Endireitei já expandiu também para a plataforma da COS TV, onde tem como embaixador ninguém mais e ninguém menos do que o bravo deputado federal Gustavo Gaia. Conheça, explore a plataforma e inscreva-se no nosso canal lá na COS TV, através do link na descrição do vídeo ou no comentário fixado, e viva a liberdade!